taca tudo dentro do carro, tira o banco de trás e vambora. Estamos na estrada, Regis Bittencourt, e essa é a nossa realidade de hoje. A caminho de Curitiba, com um baixo entre nós, dá pra você ir tocando baixo aqui. Cabe todo mundo dentro do carro. Estamos aqui no Linus Bar. Hoje a gente abriu a casa. Apologia ao álcool. É, né? Apologia ao folk. Inenarrável, estrogonófico. Isso aqui é o segundo dia nosso da viagem, cara. Vocês perderam a dança. Dança um pouquinho pra gente, daquele jeito lá da hora. Agora vai. Eu juro pra você que eu tô rezando, cara, mas tá assim, cada vez pior. Vou começar a beber de novo. Ah, essa eu gosto! Essa eu gosto! Falou? Eu falei que eu queria ir na igreja rezar um pouquinho agora, Marcinho. O que você acha? Oremos. Pode ser. Uhum. Amém. Aí, galera, esse aqui é o seu Lino. Olha aqui, seu Lino. Você vai pra todo o Brasil agora. Vai pro mundo. Vai pro mundo inteiro, beleza. Aqui é a nossa casa. Pode vir, mais claro que você vive. Só dá uma ligada, ó. Pronto, estamos chegando aí. Obrigado aí. Floripa, vem pra cá, não tem problema. Coisa aí. Valeu, amigão. Um abraço. Valeu. Vou também mudar a sede pro mercado também. Thank you.
I walk the door. Estamos aqui em Blumenau pela primeira vez, cidade bem bonita. Cara, animadas. Acabamos de acordar em Blumenau, segundo dia. Tô me sentindo Obelix carregando o Menir, velho.
Deu. Lá o broco no mar na frente da câmera. Aqui, daqui. Acontecimento histórico. Tomando chá, velho. Se confundiu, ele achou que era cerveja. Ah, é, não. Ele também se confundiu, achou que era cerveja. Bom. Ele não se confundiu. Ele comprou pastel mesmo. Só mais um pouquinho, mais uma imagem aqui, peraí. Saúde, senhores. Saúde. Saúde. A nossa viagem. Voice.